Olá, estamos aqui no stand da Expo Agro, na cidade de Rio Pardo, onde a UFSM está com a sua exposição através do Colégio Politécnico. Nós temos aqui uma estrutura toda montada para mostrar os cursos do Politécnico, os projetos que estão em andamento. E hoje nós vamos conversar com o professor reitor Paulo Burman, que está aqui presente, e também com o diretor do Politécnico, professor Valmir Aita. Tudo bem? Bom, gente, vamos conversar então sobre a importância desta feira. A UFSM está aqui presente, né? A gente pode observar aqui ao redor uma quantidade enorme de pessoas passando, né? Entrando no stand, conhecendo então os projetos do Politécnico, informações. É a UFSM mais próxima da comunidade, não é, professor? Exatamente. Acho que esse é um espaço fantástico, onde acontece uma integração muito forte entre aquilo que a universidade, através do Colégio Politécnico, tem, vem aqui para mostrar os principais projetos e também a oportunidade que se apresenta para os nossos servidores, docentes e técnicos e os nossos estudantes estarem em contato com toda essa realidade que nós temos aí de novidades, inovações, as possibilidades de interações, de cooperações com os mais diferentes setores do setor produtivo, né, da agricultura familiar, das tecnologias, de todo esse processo aí que é base, né, para o setor produtivo do país. Um setor produtivo que é responsável por nada mais nada menos que 30% do produto interno bruto do país. E a universidade tem uma inserção muito forte, uma história muito forte nesse setor. O Colégio Politécnico nasceu com essa história, faz parte desde o princípio da construção deste conhecimento, desta tecnologia que hoje a universidade compartilha com os mais diferentes agentes desse processo produtivo. A universidade ela tem buscado essa aproximação com o seu público, com a comunidade, né? Nós temos aí a participação da UFSM em diversos eventos e feiras, enfim, expondo um pouco desse trabalho. Recentemente estivemos em Não Me Toque, né? A UFSM esteve numa das maiores feiras de agricultura de precisão do país e agora aqui na Expo Agro, que é uma das maiores feiras da agricultura familiar, voltada para a agricultura familiar. Como é que está a iniciativa, então, da universidade? Realmente buscando mais essa aproximação, professor? Não há dúvida, não faz muito sentido nós trabalharmos e desenvolvermos tecnologia, procedimentos, se nós não conseguirmos compartilhar e perceber onde efetivamente e como e que tipo de tecnologia ou de inovação se produz na universidade e como ela se encaixa nesses diferentes cenários. Então, esse é o grande desafio que se põe permanentemente para a universidade. Nós temos uma realidade hoje, daqui a alguns meses teremos outra. Se nós não estivermos acompanhando esse processo, certamente as coisas não farão muito sentido. A academia, de uma maneira geral, vive um momento de conscientização de que ela, por si só, não se sustenta. Há muito tempo se discute isso, mas efetivamente, né, esse momento histórico vem dando demonstrações claras, né, de que nós precisamos estar interagindo, né, fazendo a interlocução com os diferentes atores desse processo. Ok, professor, vou conversar um pouquinho com o diretor do Politécnico, professor Aita, Valmir Aita, não é? Professor, o Politécnico está aí entre um dos melhores colégios de ensino médio do país, né? Acho que é um dado importante que a gente pode destacar para começar essa entrevista, não é? Exato. O Colégio Politécnico tem se destacado com o nosso ensino médio, né, na avaliação do Enem, né, nós já é o quarto ano consecutivo que somos a melhor escola do estado no ranking do Enem, né. Então, é um trabalho que a gente procura fazer com todos os cursos técnicos, cursos de graduação também, né, um trabalho sério, e que o ensino médio, como tem essa avaliação, né, a gente consegue ter esse resultado mais, digamos, expresso assim, de uma forma mais clara, né. Mas a gente procura ter também esse resultado também nos demais cursos do Politécnico. Nós temos aí hoje o Politécnico com cursos no ensino médio, né? O ensino médio normal, na sua forma normal, eu diria, não é? E também com cursos técnicos e tecnólogos, não é? E agora também temos mestrado, né? Um passo a mais aí no Colégio Politécnico. O Colégio Politécnico, eles têm desde o ensino médio cursos técnicos, graduação e mestrado também, né? Então,
Nós temos aí 11 cursos técnicos, começamos, né, como o reitor disse recentemente, iniciamos praticamente juntos com a universidade, né, a implantação do curso técnico em agropecuária foi em 63, e hoje temos 11 cursos técnicos, né, temos 3 cursos de graduação e mais um mestrado profissional em agricultura de precisão, que veio, foi fruto, digamos assim, né, já do nosso técnico em geoprocessamento, depois tivemos a graduação em geoprocessamento também, e o curso e o mestrado profissional em agricultura da precisão veio também como uma sequência normal, né, de formação desses cursos. E são cursos que têm uma formação muito prática, né, voltada às propriedades rurais, familiares, principalmente o tema dessa feira, né, que a gente está aqui na agricultura familiar. Então, quem vir ao estande da UFSM encontra o que aqui hoje? É, nós procuramos trazer uma pequena amostra, digamos, daquilo que a gente trabalha lá no Politécnico, né? Trouxemos a questão da fruticultura para cá, que é algo bastante importante hoje, principalmente para a pequena propriedade rural, que é o foco dessa feira, né? É, a fruticultura hoje é uma ótima opção de renda para o pequeno produtor. Isso aí nós temos percebido e temos tido uma procura muito intensa lá realmente pela fruticultura, né? E nós temos tentado dar esse retorno, né? E trouxemos aqui para a feira pequenas demonstrações, né? É, nessa área da fruticultura, para justamente poder mostrar para aqueles produtores que ainda não conhecem, né, essas possibilidades. Também trouxemos aqui um pouco do nosso curso técnico em alimentos também, que nós procuramos produzir alimentos mais saudáveis. Hoje em dia nós temos também formulações aí de pães, por exemplo, sem glúten, né, que é algo muito necessário hoje para as pessoas. Então procuramos trazer um pouquinho assim de novidades. Também temos a parte do paisagismo, também que temos o nosso curso técnico em paisagismo lá, para melhorar os ambientes, e é uma boa oportunidade de renda também hoje a questão do cultivo de flores, né? E um pouquinho de energias alternativas, que hoje também é algo, né, necessário e pode ser uma solução bem interessante para as pequenas propriedades. É, você ter uma placa solar que possa estar movimentando água, colocando água numa caixa d'água, ou fazendo uma irrigação num local onde não tem energia elétrica ainda. Então, são soluções, são oportunidades, né, para a pequena propriedade, que podem ser vistas aqui hoje, né, uma pequena amostra do que nós temos no Politécnico. Nós temos, próximo ao UFSM, em torno da quarta colônia, são diversos municípios aí que trabalham com agricultura familiar. Como é que é a atuação do Politécnico nessa região e fora também no estado? É, nós procuramos, né, sempre trabalhar junto com a comunidade, né? Tem pessoas que não conseguem, por exemplo, se deslocar até o Politécnico para fazer um curso técnico, né? Então, nós temos hoje 3 cursos técnicos à distância. Temos polos em cidades próximas, né? Curso técnico em cooperativismo, que é uma questão muito importante hoje, o técnico em manutenção e suporte em informática e o técnico em fruticultura, né? Então, a gente procura se aproximar da comunidade e, além disso, nós temos também cursos de pequena duração de fim de semana, que se chama, né? Principalmente na área da fruticultura, por exemplo, para atender aqueles produtores da região que estão interessados em montar alguma coisa na área da fruticultura, por exemplo, e que precisam daquele conhecimento. Então, nós também temos uma parceria grande com a Emater, né? Tanto é que a nossa parte da fruticultura hoje está junto com o estande da Emater também ali, no sentido de atender aquele produtor, principalmente aquele, né, da área agrícola, procurar atender esse produtor nas suas demandas mais imediatas. Então, hoje somos parceiros, nós fizemos treinamento, inclusive para técnicos da Emater, por exemplo, na área de Nogueira Pecan, que hoje nós temos, digamos assim, somos o centro aí das informações nesse sentido, para procurar fazer com que, da forma mais fácil, essa tecnologia chegue ao produtor e ele possa se beneficiar disso. Ok, obrigada, professor Aita. A gente vai encerrando, a gente segue acompanhando aqui o estande da UFSM e vai mostrar essas novidades para o nosso público. Então, obrigada pelas informações. Muito obrigado, TV Campus, Ana Kelly, muito obrigado. Muito importante esse trabalho de divulgação, né, que vocês fazem aí, estar presente aqui. Muito, muito obrigado por estar presente aqui na feira também. Okay, obrigada, professor. Bom, para encerrar, antes, né, da gente encerrar, eu só quero perguntar para o professor reitor aqui. Nós temos muitos alunos, né, de ensino médio chegando aqui, perguntando sobre a UFSM. Professor, que recado a gente tem para essa gurizada nova que está chegando aí, buscando as primeiras informações sobre a UFSM? Continuem vindo buscar informações. A universidade disponibiliza
nesses espaços, disponibiliza nos seus sites oficiais todas as informações que são necessárias para que o nosso estudante busque na universidade a sua oportunidade de formação técnica, tecnológica, superior, pós-graduação, de forma a construir a sua profissão, construir a sua cidadania num espaço tão rico, tão grandioso como é o espaço da Universidade Federal de Santa Maria. Nós temos, hoje podemos dizer assim, que estamos com da educação básica à educação superior, em todos os níveis, muito bem servidos na Universidade Federal Santa Maria, uma localização estratégica no centro do estado do Rio Grande do Sul, o que nos proporciona, além da equipe que nós temos, que é altamente qualificada, entre todos o conjunto de servidores, a estrutura que a universidade disponibiliza, física, áreas de laboratório, salas de aula, equipamentos, áreas de campo, toda essa estrutura está à disposição e aguardando esses jovens aí que venham à nossa universidade. Nesse último processo seletivo tivemos uma demonstração muito clara, de como a universidade está se inserindo nesse cenário regional e nacional em busca, da construção do conhecimento, em busca da construção de novas tecnologias que sirvam à população e à comunidade como um todo. Espaços como esse aqui, da Expo Agro, se tornam cada vez mais interessantes e mais importantes, porque é a oportunidade de fato, nós estarmos em contato direto aí com a comunidade em geral. Ok, obrigada então, professor Reitor, pela participação. Muito obrigado pela oportunidade de estarmos aqui conversando com vocês, com nossos telespectadores da TV Campus. Obrigada, professor. Bom, a gente segue então aqui na Expo Agro, na cidade de Rio Pardo, trazendo aí as informações do Colégio Politécnico que está aqui interagindo com a comunidade. Ana Kelly Rubim para a TV Campus. Sim.